Na madrugada deste sábado, câmeras de segurança de estabelecimento comercial registrou a ação de dois suspeitos cometendo furtos na Avenida Iderval José Brasil, em Cacoal. De acordo com o boletim de ocorrência, nas primeiras horas do dia, uma guarnição policial foi acionada para comparecer ao estabelecimento comercial, pois o local havia sido arrombado por criminosos. O solicitante, que trabalha em uma empresa de segurança da cidade, percebeu que o alarme do local disparou e foi verificar o que estava ocorrendo. Quando se deparou, com um do suspeito com as mesmas características do que foi visto nas imagens, nas proximidades do local, onde conteve o mesmo e acionou a polícia militar. Alguns minutos depois, o segundo infrator foi identificado e os policiais foram até uma cerâmica da cidade, onde também o conduziu à delegacia após confessar o crime. Os dois suspeitos que foram conduzidos trata-se de um homem de 37 anos e um menor de idade de 17. Eles haviam realizado furtos no município de Cacoal em lojas de roupa, aparelhos celulares e devido a isso, ao tomar conhecimento os policiais começaram a realizar diligências e conseguiu localizar esses dois suspeitos. Eles foram trazidos à delegacia de Polícia Civil, onde foi constatado que esse menor também teria participação em um furto de uma motocicleta que aconteceu na última semana. Com o trabalho da polícia, as roupas furtadas e o aparelho celular foram recuperados e restituídos ao legítimo dono. Após todos os trâmites, os criminosos foram entregues sob os cuidados do comissariado de plantão.